Olá, seja bem-vindo ao Nosso Agro, um programa do Sistema CNA-Senar que traz muitas novidades sobre a agropecuária brasileira. Veja os destaques de hoje. Alimentar é construir o futuro. Sistema CNA-Senar lança manifesto para reforçar a união do campo e da cidade na construção de um mundo melhor. A CNA defende essa bandeira e procura mostrar à população que tudo que o produtor rural produz é com sustentabilidade. Preservar e produzir. Na semana que o Código Florestal completa 9 anos, vamos mostrar o trabalho sustentável da nossa agropecuária. A gente abraçou realmente e levou a partir daí essa produção de água, agregada à produção de alimentos, à produção de biodiversidade. Viajamos até o Espírito Santo para mostrar as boas práticas de produção adotadas pelos agricultores no cultivo da pimenta do reino. Tecnologias essas que vão ao encontro da maior sustentabilidade do sistema de produção. E mais, sabe qual é um dos destinos mais acolhedores do planeta? Minas Gerais está entre os 10 primeiros. E o Senar tem cursos voltados para o turismo rural. Eu sinto mais preparado para receber os turistas. Tudo isso e muito mais agora no Nosso Agro. O Sistema CNA-Senar lançou nessa semana o manifesto Alimentar é Construir o Futuro. União, convergência e entendimento são conceitos que reforçam a união de quem vive no campo e na cidade, mostrando como o alimento nos une para levar bem-estar ao maior número de pessoas. Alimentar é construir o futuro. Esse é o tema do manifesto lançado pela CNA e Senar. O foco é mostrar que o alimento é o que une a cidade ao campo. Todos os presidentes de federações participaram de forma virtual. O presidente da CNA, João Martins, destacou a importância do manifesto. A CNA dizer à população brasileira do que é a responsabilidade dela no contexto da vida. É, o contexto de alimentar a população, produzir alimento, acima de tudo. A CNA defende essa bandeira e procura mostrar à população que tudo que o produtor rural produz é com sustentabilidade, porque o futuro do planeta passa pelo meio rural. E, com certeza, nós estamos contribuindo para que a gente tenha um futuro e que a gente possa deixar para os nossos filhos, para os nossos descendentes, um mundo, com certeza, bem melhor do que esse que vivemos hoje. União, convergência e entendimento são conceitos que o manifesto reforça em prol daqueles que vivem no campo ou na cidade, em prol da sociedade. Confira. O que nos alimenta, nos une. O abraço alimenta o afeto. O entendimento alimenta o diálogo. A conscientização alimenta a cidadania. O conhecimento alimenta a educação. O investimento alimenta a ciência. A tecnologia alimenta a sustentabilidade. A economia alimenta o otimismo. O progresso alimenta o emprego. O produtor alimenta o futuro. Trabalhar juntos é o que nos alimenta, unindo o campo e a cidade, trazendo equilíbrio entre a ciência e a natureza, levando bem-estar por meio de toda forma de alimento para o maior número de pessoas. Somos o Sistema CNA, Senar. Alimentar é construir o futuro. O novo Código Florestal brasileiro completou 9 anos. A lei, que é seguida à risca pelos produtores rurais, é uma das mais completas do mundo para garantir a preservação ambiental. Conquistas importantes vieram com o Código, que trouxe segurança jurídica para o campo. Mas ainda existem alguns pontos que podem ser aperfeiçoados. Veja na reportagem. No quadro está anotada a lista de produtos hortifruti granjeiros da propriedade familiar da Fátima, no Distrito Federal. O trabalho no campo começou no ano 2000 e em 2012 ela iniciou uma transição agroecológica. A família deixou a monocultura, apostou na diversidade e principalmente em um cultivo que preservasse o cerrado.
Atualmente, uma área de 10 hectares da chácara participa do Programa Produtor de Água da Agência Nacional de Águas e, por isso, recebe apoio técnico e financeiro para a execução dos projetos. Fez o plantio de 8 mil nativas do Cerrado, fez a adequação das estradas com bacias também de contenção para, quando tem a época de chuva, né, essa água toda infiltrar no solo. O nosso compromisso, ele foi muito além do que se colocava na época, né, que era ceder uma área para plantio. Então a gente abraçou realmente e levou a partir daí essa produção de água, agregada à produção de alimentos, a produção de biodiversidade. O que ela preserva é suficiente para abastecer 2.200 pessoas com água. Essas experiências poderão ser multiplicadas graças ao Programa de Apoio e Incentivo à Preservação e Recuperação do Meio Ambiente, que incentiva a conservação ambiental, remunerando as famílias do campo. Afinal, é um serviço que beneficia toda a sociedade. O programa é uma das principais conquistas do Código Florestal, que completa 9 anos. O documento foi um marco sobre o uso da terra e conservação, estabelecendo 3 tipos de áreas: a reserva legal, a de uso restrito e a de preservação permanente. É justo que receba esse pagamento, e esse pagamento poderia, inclusive, com o apoio da sociedade, dos organismos, enfim, geral, né? Proporcionar ao agricultor e à terra uma condição de permanecer na terra cuidando. O novo Código Florestal precisou levar em conta as particularidades dos 6 biomas brasileiros, uma vez que não seria possível exigir as mesmas regras do bioma amazônico para a Caatinga, por exemplo. Foi um esforço que exigiu a participação dos setores produtivos, ambientais e públicos. Na Conferência do Clima em Paris, todos consideraram o governo, as ONGs, o Código Florestal Brasileiro como um exemplo para o mundo e como um fiador dos compromissos do Brasil diante das metas, das chamadas metas do milênio. E o resultado é um código equilibrado entre a proteção do meio ambiente e a proteção da produção de alimentos. Esse equilíbrio veio também com outras ferramentas do Código Florestal, como o Cadastro Ambiental Rural, o CAR, que é uma espécie de inventário eletrônico para detalhar tudo que existe na propriedade, incluindo as áreas de preservação permanente e de reserva legal. E para informar como pretende adequar a propriedade à lei, o produtor ou produtora conta com o Programa de Regularização Ambiental, o PRA, que também veio com o novo código. O CAR mostrou que quase 28% da vegetação nativa preservada no nosso país está dentro das propriedades privadas. No que diz respeito ao PRA, temos ainda gargalos para avançar nesse quesito, principalmente a regulamentação pelos estados. O nosso sistema CNA, em parceria com o Ministério da Agricultura, o Serviço Florestal Brasileiro, lançou recentemente o Pra Valer, um programa que tem o seu piloto no município de Boca do Acre, do Amazonas, e que está contribuindo, juntamente com as recomendações oriundas do Projeto Biomas, da Embrapa, para que o produtor rural possa solucionar o seu passivo ambiental e, consequentemente, obter a tão esperada regularização ambiental. Todos os regramentos precisam de tempo para ser colocados em prática. Para ajudar a reduzir esse período de transição, novas plataformas foram lançadas. Recentemente publicamos uma ferramenta chamada AnalisaCAR para contribuir com a análise dos cadastros ambientais rurais, que é um grande desafio hoje para avançar na implementação da legislação, mas nós acreditamos que, ao passo que os estados avançam na análise desse cadastro, nós teremos mais produtores aderindo ao PRA, acessando os instrumentos como a cota de reserva ambiental ou esses instrumentos de remuneração. O AnalisaCAR utiliza tecnologias de sensoriamento remoto, oferecendo ao proprietário rural uma proposta de análise individualizada, cabendo a ele concordar ou não. Por exemplo, a construção do Sistema Nacional do Cadastro Ambiental Rural, que é o SICAR, onde nessa base nós temos mais de 6 milhões de propriedades rurais que fizeram adesão ao CAR, que é o Cadastro Ambiental Rural, e nós temos hoje a maior base de informações e dados de geoprocessamento a nível
de uso da propriedade do mundo. Né? Nenhum país tem uma plataforma tão evoluída como a nossa, disponível para qualquer pessoa acessar. Chegou a hora de testarmos o seu conhecimento no Agro Desafio. Hoje vamos falar de história. Confira! Qual desses brasileiros já trabalhou no Ministério da Agricultura? Monteiro Lobato, Euclides da Cunha, Chico Xavier ou José de Alencar? A resposta a gente te fala logo depois do intervalo. É um instante só. Já voltamos. Aproveitou o intervalo para pensar na resposta do Agro Desafio? Então, vamos ver se você acertou. Qual desses brasileiros trabalhou no Ministério da Agricultura? Monteiro Lobato, Euclides da Cunha, Chico Xavier ou José de Alencar? Acertou quem disse Chico Xavier, um dos mais famosos expoentes da doutrina espírita. O médium, que publicou mais de 400 livros psicografados, trabalhou no Laboratório Nacional Agropecuário em Pedro Leopoldo, Minas Gerais. A Biblioteca Nacional do Ministério da Agricultura em Brasília reserva uma área especial em homenagem ao servidor e guarda os registros originais da vida funcional de Chico Xavier. Ele trabalhou como escriturário de 1º de agosto de 1935 até 24 de dezembro de 1960. Os documentos relatam que Chico Xavier não teve nenhuma falta durante os 25 anos de serviço público e se aposentou por determinação de uma junta médica devido à perda total da visão do olho esquerdo e comprometimento da visão do olho direito. A produção literária dele foi enorme, mas, por exemplo, tem coisas magníficas, como essa frase: você não pode voltar atrás e fazer um novo começo, mas você pode começar agora e fazer um novo fim. Então foi por isso que a gente quis fazer essa homenagem, mostrando para as pessoas, porque poucas pessoas sabem que ele trabalhou no Ministério da Agricultura a vida dele inteira. A pimenta do reino brasileira agrada aos paladares mais exigentes, tanto no mercado interno quanto no exterior. O aumento na produção e na exportação se deve à qualidade do nosso produto, que é conquistada com dedicação, boas práticas agropecuárias e assistência técnica. A pimenta do reino é uma cultura originária da Índia, que chegou ao Brasil com os portugueses e caiu no gosto do brasileiro. Passou a ser um produto cada vez mais valorizado na gastronomia nacional. De acordo com o IBGE, a produção em 2019 alcançou 109.400 toneladas. O Espírito Santo é o principal produtor, com mais de 57% do total, seguido pelos estados do Pará, com 32%, e da Bahia, com quase 9%. As exportações chegaram a US$ 185 milhões em 2020, segundo o Ministério da Economia. A pimenta do reino brasileira teve como principais destinos Alemanha, Vietnã, Estados Unidos, Marrocos e Egito. A Embrapa realiza pesquisas para sugerir tecnologias que melhorem o desempenho das lavouras e, consequentemente, ajudem na qualidade e na comercialização da pimenta do reino. Tecnologias essas que vão ao encontro da maior sustentabilidade do sistema de produção. Temos tecnologia para escolha da área e preparo dessa área, produção de mudas com qualidade fitossanitária, o uso do NIM para o controle da fusariose em pimenteira do reino e identificação e controle de pragas e doenças. E assim temos certeza que ele produzirá com mais qualidade e assim nós teremos um produto mais competitivo no mercado internacional. As ações do manejo podem ser vistas no município capixaba de São Mateus, referência no cultivo de pimenta do reino, tanto que uma lei estadual reconhece a cidade como capital das especiarias. Os produtores adotaram modernos protocolos de segurança e boas práticas para oferecer um bom produto e fazer jus à fama. O Nozival é um deles. Com a ajuda da assistência técnica e gerencial do Senar, ele melhorou a produção, que é destinada ao comércio internacional. E o trabalho de boas práticas começa aqui na lavoura. Para isso, a braquiária é um elemento essencial. Ela ajuda a equilibrar os nutrientes do solo
e a reduzir o uso de defensivos agrícolas na plantação. Juntando com as boas práticas, né, o consórcio com a braquiária, ela traz outros benefícios, como prevenção, né, e um pouco de na diminuição da incidência das pragas de solo, que hoje em dia afetam muito, né, a pimenta do reino, que são nematóides e o fungo fusários. E também nós não fazemos muito uso de herbicida químico, né? Aqui a gente usa só apenas a roçada mecânica. Então, assim, a gente não vai ter tanto aqueles ferimentos, né, nas raízes, às vezes por inchada, passar inchada. O produtor rural concorda que o fruto melhorou até de aparência depois que as orientações técnicas foram colocadas em prática, o que se reflete em ganhos financeiros. Eu não tenho assim, muita animação, né? Não tenho... E uma orientação técnica do Senar, a gente está conseguindo fazer um material melhor, né? Uma mercadoria melhor e o certo preço melhor na hora que vendeu o produto. A lavoura ocupa 9 hectares com 14 mil pés de pimenta do reino e todos os padrões sanitários são adotados, como o uso de sacaria nova na hora da colheita. Que doenças podem ser evitadas utilizando esse saco limpo? Bom, vamos falar primeiro da pós-colheita, que é a salmonela, né? Ela se prolifera muito, muito facilmente, então assim, e o tempo que ela persiste é alto. Então a estratégia usada de trocar a sacaria é importante para isso, para a gente não estar multiplicando essa doença. E no pós-colheita, o ideal é que apenas quem participa do processo de produção circule na área de secagem e armazenamento, já que o calçado pode conter impurezas. Essas sacas já estão prontas para serem despachadas para o exterior. E vale mostrar que o produto não tem contato direto com o chão. Outros protocolos são lembrados pelo técnico. Usando sempre uma luva, mantendo o chão limpo, né, fazendo a limpeza em forma geral, de uma produção para outra. Assim como Nozival, outros 300 produtores rurais são associados ao Sindicato Rural de São Mateus e podem receber orientações que vão melhorar cada vez mais o resultado das lavouras. O Senar apoia, seja através dos nossos treinamentos, agora recentemente também a gente iniciou com um programa de consultorias individualizadas aos produtores rurais, e também com o nosso programa de assistência técnica e gerencial, onde o produtor é assistido por um período de 2 anos e 4 meses, sempre com foco nas boas práticas, tanto na produção e principalmente colheita e pós-colheita da pimenta do reino. Qual o sentimento de saber que essa pimenta sai daqui para ir para mesas do Brasil afora? Ah, orgulho, né? Eu produzo qualidade e vai alimentar E o Francisco Jordão traz mais novidades para a gente no resumo da semana. Tudo bem, Francisco? Olá, Otávio. Olá, você de casa. A CNEA participou de uma live do Ministério da Agricultura sobre o reconhecimento de novas áreas livres de aftosa no Brasil. A Organização Mundial de Saúde Animal concedeu oficialmente um novo status para o Rio Grande do Sul, Paraná, Acre, Rondônia e parte do Amazonas e de Mato Grosso. E a CNA também começou nessa semana o projeto Campo Futuro, para levantar os custos de produção das principais atividades agropecuárias. Os primeiros painéis foram de café e de grãos. Em razão da pandemia, as reuniões com produtores, federações, sindicatos, universidades e empresas serão remotas. Veja o que mais o sistema CNA Senar fez para os produtores rurais. O presidente da CNA, João Martins, participou do lançamento do portal do Observatório da Agropecuária Brasileira. Em um dia de campo virtual, o sistema CNA Senar apresentou os resultados das pesquisas do projeto Forrageiras para o Semiárido no Rio Grande do Norte, Maranhão, Ceará e Paraíba. A CNA e a Apex Brasil promoveram um seminário online para capacitar empresários rurais em vendas para os Estados Unidos. E a Confederação participou do primeiro Fórum de Agricultura Brasil-Canadá. A CNA também esteve no colóquio jurídico Brasil Organização dos Estados Americanos Boas Práticas do Direito Brasileiro, promovido pelo CNJ em parceria com a OEA. Em uma live, a CNA debateu a erradicação da peste suína clássica no Brasil. Já em uma reunião da Comissão Nacional, a CNA tratou de temas trabalhistas e previdenciários no campo.
Com a programação online, a Faculdade CNA promoveu uma semana de responsabilidade social. Acompanhe essas e outras notícias no site CNA Brasil e nas nossas redes sociais. Minas Gerais é um dos lugares mais lembrados quando o assunto é acolher pessoas. A simpatia do mineiro, a cultura e a boa gastronomia viraram marca registrada e renderam até reconhecimento internacional. E os produtores rurais têm participação nisso com o apoio do Senar. Veja na reportagem. Cafezinho, pão de queijo, doce de leite e hospitalidade. Já sabe de qual lugar estamos falando? Claro, é de Minas Gerais. Receber bem faz parte do estilo de vida mineiro, tanto que o estado apareceu no ranking de 2021 do site Booking como um dos 10 destinos mais acolhedores do mundo. E para mostrar esta força no turismo, saímos da capital, Belo Horizonte, e seguimos 4 horas de viagem até o município de Piuí. Lá, descobrimos um curso ideal para a região, a arte de conduzir em trilha, promovido pelo Senar. O treinamento é pré-requisito para quem deseja trabalhar como agente de turismo no Parque Nacional da Canastra, um dos principais pontos turísticos de Minas Gerais. E aqui na beira do Rio São Francisco, os alunos têm uma paisagem para se inspirar e aprenderem com mais facilidade a montar roteiros de trilhas e a conduzir esses turistas com segurança e sustentabilidade. Respeitando a comunidade local, respeitando a natureza, respeitando a cultura local. E esse curso, o que, que eu trabalho? Eu trabalho um resgate cultural, fazendo com que eles resgatem as origens deles e sintam satisfeito pela sua cultura, sinta prazer, sinta orgulho pela sua cultura e transmitam isso para os turistas, para os visitantes, de forma que o turista venha fazer parte do seu contexto. O Breno é músico profissional, mas está se capacitando para se tornar um agente que vai fortalecer o turismo rural. Por que essa capacitação, Breno? Eu vejo que aqui na região nós temos um universo enorme, maravilhoso para o turismo rural. Com essa capacitação, eu acredito que o nosso turismo vai chegar com muita força e a economia vai girar muito legal aqui para a gente. A 20 quilômetros de Piuí está Capitólio, município que tem como atrativo o Lago de Furnas, ou Mar de Minas, como é conhecido. Foi na região que encontramos o Adalto, empresário que também fez o curso voltado para trilhas. Com as aulas práticas do Senar, ele teve ideias para empreender e sentiu mais segurança para orientar os turistas. Saber atender, organização, limpeza, né? Tudo isso. Né? Ter o cuidado de se guiar ele na trilha, de levar ele na cachoeira sem risco, sem acidente, né? Vou oferecer pomar para o pessoal visitar, pesca e pague, passeio a cavalo, né? Uma vivência mesmo, né? Ainda em Capitólio, visitamos os 4 pontos turísticos do Pedrinho. Um restaurante, uma cachaçaria com tonéis próprios, o mirante que deve receber em breve a maior tirolesa de Minas e uma área verde com cachoeiras, grutas e trilhas. Ele fez o curso Agente de Turismo Rural do Senar. Antes, a idade era o único critério levado em consideração por Pedro para avaliar qual turista poderia ou não fazer as trilhas da propriedade. Agora, ele avalia o condicionamento físico e o estado de saúde do visitante. Quando vim visitante, eu não sabia avaliar a pessoa que podia ir na trilha ou não. E com o Senar, ele, além dos cursos de primeiro socorro, eu sinto mais preparado para receber os turistas. A instrutora do curso explicou que a produção de alimentos passou a ser uma rota alternativa para que o turismo da região pudesse estar sempre em alta. Capitólio tem, na época de chuvas e de temperatura mais baixa, uma redução de público nas rotas náuticas e nas cachoeiras. Então, surgiu a oportunidade de desenvolvermos rotas alternativas, trabalhando melhor a área rural. A área rural de Capitólio tem história, tem cultura, tem passeios muito legais, produtores, pequenos produtores de queijo, de cachaça, de legumes e verduras, né? Entre outros. Com as capacitações do Senar,
Minas Gerais vai ganhando cada vez mais espaço no turismo e, consequentemente, fortalecendo o agronegócio local. A gente está investindo nos cursos de turismo rural porque a gente vê o setor como um grande potencial para estar ajudando no desenvolvimento econômico e social da região. E dentro do turismo rural, porque com certeza vai estar envolvendo os produtores rurais para que ele e a sua família, seus filhos, também consigam ter rendimento e uma melhora da qualidade de vida através do turismo. Os treinamentos são gratuitos e a seleção dos participantes é feita pelo Sindicato Rural da região. A gente busca sempre captar perfil de produtores que sejam mais empreendedores nesse setor de turismo, ou filhos, familiares, né, para que eles possam dar continuidade naquilo que aprendem durante o curso. E olha essa novidade. O Sistema CNA Senar lançou o portal Prosa de Porteira, espaço criado para resgatar os mais variados, criativos e saborosos causos do campo. O Prosa de Porteira vai mostrar as origens culturais do campo, crendices e lendas que são passadas de geração em geração. O portal terá causos curiosos, origem de palavras que foram incorporadas ao nosso dia a dia, e os quadros Crenças e Superstições, Usos e Costumes e Prosa de Roça. Quem tiver histórias interessantes pode compartilhar pelo site. Basta enviar um vídeo com até 3 minutos de áudio ou texto. Participe e conte o seu causo pra gente. E com essa novidade terminamos o programa de hoje. Lembrando que todas as ações que você acompanhou só são possíveis com a sua contribuição, produtor. O nosso agro fica por aqui. Até a semana que vem. Tchau.